rapaziada. Me siga no meu Instagram. Arroba Caracol, mano. Segue lá. Bora ver. 1 milhão de seguidores lá. Demorou, cachorro? Já peço que você deixa o like aqui no começo, filho, porque senão o YouTube vai parar de notificar o vídeo pra você. Então dá like aí, mano. Bora ver aí. Vários likes, mano. Vocês que dão a meta aí. Quando nós atingimos, nós dobra a meta. Sei lá. Ah, não. Esse cara não desiste nunca. Nossa, meu irmão. Hoje é o dia de quê mesmo? Dia de react. Tem um dia, né, agora? Esse cara agora tem um dia. Mano, vocês vêm pedindo pra caramba, mano, pra me fazer outro react aí da MC Loma e a Gêmeas Lacração. Porque parece que ela tá postando vídeo agora toda semana. É Minecraft agora das músicas. Tá postando mais vídeo que eu. Vamos ver o vídeo da MC Loma e a Gêmeas Lacração, passinho do japonês. É o que? Vai ter o Pyong assim? Pyong aqui, ó. Lembrando, mano, que as merdas que eu vou falar aqui, leve na zoeira, mano, porque... Amiga! Caraca, parece que ela já tá esperando a ligação, né? Amiga! É, pô! Peraí, o que que tá acontecendo, caralho? Peraí, peraí, não tô entendendo, mas acabou de começar. 2 segundos, velho. Caralho! Menina, que babada, pra gente meditar. Aprendi a meditar aqui em casa. Onde vocês estão? Começa mais confuso da porra. Liga do nada. Mas, tipo, uma formação mais interessante. Amiga, aprendi a meditar aqui em casa, hein? Ela parou de trabalhar, ó. O chefe ali se matando ali nos fundos ali, das outras ali, ó. Aprendi a meditar. Que demais, onde é que vocês estão? No Japão, mãe. No Japão? É a melhor, velho. É, velho. A melhor atriz de clipe, velho. É MC Loma, velho. Que é só um olho na lente e o outro lá na produção, ó. É tipo o bordão dos anos total. Então, amigo, onde vocês estão? No Japão! E nem começou a música ainda, mano. Vamos, bora lá. Caralho, que japonês é bugado assim, velho. Caralho. Esse é um japonês, já teve um AVC, cara. Aí, ó. Ó, vamos parar bem no take, ó. Nossa. Arigato. Teleportou, é o Netu, né? Oxi, é um jumper? Ela é jumper? Oxi, peraí que eu... Oxi. Depois que eu falo que não entendo os bagulho, a galera fica, nossa, o bicho tá vindo pra quem tá essa porra? Já criei envolvimento, treme, treme pra vocês. Se liga dessa vez. Caralho, pensei que tu tinha vencido na vida. O povo começou ali ostentando ali a ligação de interurbano, de iPhone. Do nada teleportou pra trabalhar e já tá roubando. Tá acontecendo? Na cara de pau, né? Já que ele ia pegar um, porque não pegou antes, cara. Pegou na cara ali, ó. E o japonês também nem viu. Quem é que tá cantando isso? Quem é que tá cantando isso, pô? É, porque ninguém tá mexendo a boca. O câmera, né? Já tá filmando e ainda tem que ter que. Por isso que eu acho que é o Google Tradutor. Ah, não tem ninguém pra participar? Não, não dá, né? Então nós joga o Google Tradutor aí, ó. Essa dança que vai te hipnotizar. Joga a perna, joga o braço e contrai do lugar. Que o novo hit com chiclete é o passinho do japonês. É o passinho do japonês. Uai! Arigato, arigato. Passou um cara, ó, acho que elas quis dizer que tá no Japão, né, pô, tá no Japão. O cara passou assim, tipo, que porra é essa, cara? Presta atenção aqui no canto, ó. Vou parar no exato momento, cara, presta atenção. Analisa a situação. Que onda é essa, meu irmão? Arigato, o que é arigato? Pera aí, origato. Origato, sorainara. Arigato, sonanara. Arigato, caralho. Poxa, arigato é obrigado. E ela tá falando o quê? Arigato, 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 arigato. Vai remexer
Arigatão, obrigado. Obrigado, obrigado, mestre Popô. Obrigado, obrigado, Angelina. Obrigado, obrigado, mestre Popô. Obrigado, obrigado. Uma palavra que define? Uma palavra. Monstro! Nossa! Enfia! Puxa, velho. Então eu falo, ui, o vídeo de 4 minutos. Daqui a pouco cai pra 2. Daqui a pouco vira um meme esse canal. Pelo Instante América Meme, vai postar vídeo só de 3 segundos agora. Você quer que eu faça o quê, caralho? Transforma um vídeo de 2 minutos em 3 dias? Eu vou falar só o Senhor dos Anéis, Senhor dos Reacts. 5 da manhã, ó, do dia 17. Nós tá o quê? Reagindo. Ah, não. Não, na moral, mas na moral. MC Loma representou ali como Noturno. Agradeço ali a participação da colaboração que teve ali do Google Tradutor. Segundos e alto, hein? Ó, oh, 2 milhões e 9 horas. Ó, oh, de resto é só buraco, ladrão. Deixa o like aí embaixo, mano, que ajuda o canal pra caralho, enfim. Se você é novo, filho, clica no botão inscreva-se aí, ó. Fica por dentro dos próximos vídeos. Demorou, cachorro? E eu vou ficando por aqui. Um abraço, vocês são foda, tamo junto e tchau.